Eu estava sentado na varanda da minha simples casinha, estava lá vendo a chuva cair lentamente, deixando a terra molhada. Mas a chuva foi aumentando e formando uma escuridão, as curvas foi rebentando, levando a nata da terra, toda a minha plantação, deixando a terra cheia de buraco, formando uma grande erosão. Tudo isso por causa do homem, que a chuva cai sem controle, por destruir a linda vegetação. Quando a chuva parou, eu fui para a lavoura para ver o que sobrou. Me deu uma tristeza tão grande que as lágrimas no meu rosto rolou. Era o fim da esperança do pobre do lavrador. Até os passarinhos já é triste o seu cantar, e o homem ganancioso vê as árvores frutíferas com suas flores cheirosas derrubar. E os passarinhos já não têm a fruta para ele alimentar, ele já não encontra as árvores para fazer seus ninhos, para seus filhinhos criar. Quando ele consegue, lá vem o predador, sem carinho e sem amor, os seus filhotinhos devorar. E aí vai ficando em extinção, para nunca mais voltar. Aquelas árvores tão lindas, cheias de flores coloridas, que a gente vê no entardecer. Quando chega a noite, aquelas máquinas potentes, motosserra, até parece uma guerra, vem tudo devorar. É muito grande o barulhão, aquelas árvores lindas, cheias de flores perfumadas, amanhece tudo dentro dos sacos de carvão. Até as famílias do sítio ou da fazenda não deu mais para ficar. Lá na cidade grande, lá nos morros ou nas encostas, suas casas foi comprar. Quando é de madrugada, aquela chuva pesada vem descendo o morro abaixo, vem arrancando aquelas casas, levando lá para o riacho. As crianças inocentes, dormindo num sono profundo, aí quando elas acordam, já estão em outro mundo. Por causa dos lixos jogados, vai entupindo a tubulação, as águas não têm para onde ir, vai enchendo o baixadão e vai invadindo aquelas casas na maior destruição. Até o Amazonas, que dava gosto de olhar, os fazendeiros gananciosos vê as árvores centenárias derrubar, fazendo uma destruição que dá pena de olhar. Quando é de madrugada, eles tocam fogo na mata só para vê-la queimar. Aí vem o corpo de bombeiro para poder o fogo apagar. O Ibama faz de tudo para a área cercar, mas a extensão é grande, não dá para controlar. Aquelas árvores tão lindas com suas cascas queimadas, vai perdendo sua vida para nunca mais voltar. Eu olho nos rostos daquele povo que quer a natureza controlar. Os seus olhos se transformam em pranto, e agora onde era mata fechada, só se vê o boi branco a circular. A irmã Dorothy saiu das suas origens, veio para o Brasil e foi lá no Pará defender os índios e os pobres do meio ambiente daquele lugar. Começou o seu trabalho com amor e muita dedicação, mas os fazendeiros, de medo de perder os seus tronos, começou a perseguição. Quando foi um dia 7h30 da manhã, ela caiu numa emboscada, com 6 tiros sua vida foi tirada.
O seu corpo sem vida lá se tombou pelo chão, sem nenhuma segurança, sem nenhuma proteção. O seu corpo voltou às origens, mas o seu espírito ficou. Em algum coração manso ele se repousou, para dar continuidade no projeto que ela mesmo plantou. Este é o fim de um projeto que começou, mas não acabou, porque os assassinos não deixou.